Aí pessoal, como as minhas brocas só vivia cegando, né? Aí eu fiz esse sistema aí de, né, uma seringa, coisa de injeção. Aí a água fica derramando na broca todo o tempo. Aí nunca segue. A garrafa PET com os copos de hospital, de soro. Aí fica todo o tempo. Eu boto aqui, ó. Ela fura de boa. Tá? Aí a broca nunca segue. Mudei a polia também dela aqui porque a força tava pouca, né? O motor fraco. Botei essa maior, agora fura barra, todo tipo de barra grossa. Eu regulo ali, né? Show de bola.